Video Show. Oferecimento permanente Afroniele. Cabelos soltos, cachos naturais, com muito balanço. Fique ligado, hein, porque o Video Show já vai começar. Só um pouquinho, um pouquinho só. Os bastidores do Mega Show de Sandy e Júnior. Os desenhos japoneses mais cultuados da TV anos 50. Os grandes intérpretes do Poetinha. E o Borogodó de Humberto Martins, no Video Show. Flávio Silvino, Paulo da novela Laços de Família, desenvolveu uma técnica toda especial para a decoreba diária dos textos. Dedicação é com ele mesmo. Olha aqui. Isso, melhorou. Render-se nunca, desistir jamais. Esse é o lema do perseverante Flávio Silvino. Na hora de decorar os textos, o ator não mede esforços. Fonoaudióloga, gravador, até uma ajudinha do diretor. Nada é demais para ele se considerar satisfeito. O Ricardo quebra o meu galho. Ele faz o papel dele e eu faço o que tiver, é o diálogo que ele estiver tendo com o ator. Eu faço o ator que tiver, homem, mulher, criança, não importa. Eu sou sempre o outro, né? Eu sou meio relaxado. Sempre fui. Sempre fui. Não, mas nisso você tem sido muito aplicado. Isso é verdade. Ah, que difícil. Relaxada não é exatamente o que podemos dizer da rotina do ator. Gravações, aulas. Título 16. Eu tenho aula de fono diariamente. Fono e física. Depois eu fico no meu recanto, no meu santo cantinho, no meu quarto, escutando meus CDs, minhas músicas. Pronto, foi só falar em ir pro quarto que o malandrão mostra o humor legítimo do Silvino. Mostro tudo pra você, tudo. Tá? Vamos lá. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas os meus horários do dia. Por exemplo, gravação do Laço Família. A minha namorada fez esse letreirinho, esse quadrinho bonitinho pra mim. Essa é uma neném. Adriane Dumont. A noiva mais bonitinha desse mundo. É minha. É minha. Eu me orgulho muito desse cartão. Que o Fábio Sabag, o diretor da Vamp na época. Eu estei antes mal criado pra caramba, com sucesso danado, com dinheiro forte no bolso, me sentindo bicho, mal criado, mandei saudade pra todo aquele lugar, Silvino. O artista só é grande quando for simples e humilde. Seu avô foi, seu pai é. Abraço, Fábio Sabag. Sabag, eu te amo. Esse é o Flávio Silvino, reaprendendo com os erros do passado e com seu ar sereno, nos tranquilizando de que o pior já passou. Esse garoto vai longe. E de um modo irracional te bebi, sem respirar. A imprensa de São Paulo compareceu em peso à coletiva que Sandy Júnior deram para falar do novo show, As Quatro Estações. O espetáculo é uma mega produção e tem no comando uma das maiores diretoras de filmes publicitários do país, Flávia Moraes. A gente vai estar trabalhando com As Quatro Estações, então o que a gente vai fazer com que o Olímpia fique, que dentro do Olímpia fique inverno, verão, primavera, outono. Especial, digamos assim, fica por conta dessas enormes tubulações de ar-condicionado que vão climatizar a casa conforme as estações do ano. E nós temos 70 pontos onde nós vamos jogar aroma,
dentro do teatro. Ou seja, vamos trabalhar com aroma de rosas, aroma de chuva, de terra molhada. Vamos estar trabalhando sempre com sentidos, trabalhando com... Vai ser um espetáculo sensorial. Aqui na visão frontal do palco, a gente consegue primeiro ver lá em cima 76 moving lights que estão cobrindo toda a passarela. Ou seja, todas essas luzes, elas se mexem, todas são controladas por computador aqui atrás. E na estrutura superior, eu tenho colocado 80 pontos com pétalas de rosa. São 80 dúzias de rosas transformadas em pétalas que vão estar sendo acionadas na entrada da primavera. Detalhe da cortina, letra de quatro estações, letra da Sandy. Vamos entrar, vamos olhar lá dentro. A gente também tem o mesmo trabalho na parte de trás do palco. E nós temos aqui, ó, passagem secreta do show. Entrada secreta de Sandy Júnior. Isso é uma passagem secreta que não será vista pela plateia. Obviamente, com exceção da plateia desse programa, certo? Mas as novidades não vão estar só na produção do show. Sandy Júnior também tem algumas surpresas para os fãs. Eu vou cantar com quatro cellos tocando e piano, assim, basicamente é isso. Então é um momento mais íntimo, assim, e eu vou cantar uma música lírica, né, erudita, e uma da Elis, Fascinação. Eu acho que eu tô virando um instrumentista agora. Vou tocar... bateria e alguns outros instrumentos, guitarra, violão e mais. Essa tecnologia toda não é pra mexer com efeitos especiais assim, que explode aqui, explode ali. É pra mexer com coisas mais simples, mais íntimas, pra mexer com a emoção. A cidade de Santos tem do que se orgulhar, afinal de contas ela tem vários filhos ilustres, quer ver só? Neyla Torraca, Alexandre Borges, Paulo Vilhena e a nossa queridíssima Lolita Rodrigues. Saudade de você, Lolita. Lolita vai mostrar pra gente o seu lugar. Meus amigos, eu estou aqui em Santos, minha terra. Sempre que possível, dou uma fugida pra cá, porque eu moro em São Paulo, e fico aqui no meu apartamento, apartamento pequeno, modesto, porém meu. E posso dizer uma coisa a vocês, eu conheço quase que o mundo inteiro. Não existe em nenhuma praia do mundo o jardim igual o jardim, os jardins de Santos. Agora, nós saindo daqui, nós vamos lá para Carvalho de Mendonça, no Marapé, onde eu nasci. E vocês vão ver a casinha que era nossa, do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos e minha. Como vai a senhora? Tá boa? Tô bem. Nós éramos vizinhas, eu não sabia. É, quantos anos? E aqui era tudo mato, né? Eu jogava bola aqui com meu irmão e estendia a roupa pra minha mãe. O que me dá mais saudade daquela época é que eu tinha uma bicicletinha pobre, pobrezinha, e a minha mãe me dava dinheiro pra comprar carne, eu pegava a bicicleta pra andar o quê? Uns 20 metros, só pra mostrar que eu tinha bicicleta, coisa de menina pobre. Aqui está a minha casa, me dá vontade de chorar. Não era tão arrumada como é hoje. Olha, vou pedir... Senhora, dá licença de eu entrar aí? Entra! Eu sou a Lolita. Eu estou por perto. Eu conheço muito. Muito, muito. Já nasci aqui. Eu sei. E eu nunca me esqueço, gente. Agora me veio à cabeça uma coisa tão louca. Uma vez eu ganhei um vidro de esmalte e eu não queria que ninguém visse que eu tinha um vidro de esmalte. Eu enterrei o vidro de esmalte aqui. Eu vinha, tirava o vidro de esmalte, lavava o vidro e passava e escondia, porque eu não queria que ninguém visse que eu tinha um vidro de esmalte. Não é louco? Olha, me veio isso à cabeça. Eu acho que eu tenho falado. Nasceu, vamos ver.
da sua casa. Olha, mas a casa tá chique. Agora, no meu tempo, não tinha nada disso. A gente, tomava banho no tanque. Aqui era a sala que nós tínhamos. Assim, baixinha, assim. Baixinha, é. Baixinha, que era um porãozinho. Era um porãozinho. E eu que passava a cera pra... E depois passava o escovão, que naquela época também não existia... Escovão, não existia enceradeira. Estou muito feliz aqui. Família muito pobre. Meu pai, minha mãe, meus três irmãos e meu tio moravam. Éramos sete pessoas. E fomos muito felizes nessa casinha humilde. Que pena que a gente não pode voltar aos bons tempos da nossa infância. Eu era feliz e não sabia. Obrigada. Violência, temas adultos, combates sangrentos. Isso sem esquecer os grandes olhos. Com essa fórmula, há 50 anos, desenhos animados japoneses vêm fazendo a alegria das crianças por todo o Brasil. Existem controvérsias em relação a qual dos clássicos nipônicos atingiu primeiro o então puro território tupiniquim. Muita gente irá dizer que foi Mitsu, o inesquecível Super Dínamo. Outros vão lembrar das noites dormindo na cama dos pais, depois de passar uma tarde assistindo o assustador Fantomas. Bom, quem foi o primeiro não interessa tanto. O que é importante é que, antes de notarmos, eles já haviam dominado nossos lares, como aqueles parentes que vieram passar o feriado e não querem mais ir embora. O adorado Astro Boy, Zoran, o garoto do espaço, o antiquíssimo Príncipe Planeta, Samurai Kid, a super equipe do Cyborg 009, Gigantor, o cibernético oitavo homem, Salamu, o demolidor e seu salto mortal com joelhada no vácuo, o rei do carteado Tarô Kid, o feminino, a princesa e o cavaleiro, e o desenho preferido da garotada, o Seninha da década de 60, Gomifune e seu Mach 5. Go, Speed Racer, go! Desde então, os animados japoneses se alastraram mais que gripe numa colônia nudista. Mas o negócio é fazer como os orientais e ter paciência, porque no meio de tanta poluição visual, sempre vai ter algo para esbugalhar nossos olhos. Tá aí a magnífica Patrulha Estelar, que não nos deixa mentir. Banzai! Telinha direta. Garantindo a segurança da molecada nos bons tempos do Capitão Asa, o sarado Fantomas vivia as turras com um inimigo implacável. Quem era a pedra alienígena no sapato do herói? Doutor Morte, Doutor Fantástico ou Doutor Zero? A resposta vale um 10 no intervalo do vídeo show. Daqui a pouco, Humberto Martins, como você sempre quis. E a terceira parte do Festival Vinícius. A Malandrinha, hoje no Festival de Férias. Olha aí, moçada, é hoje, hein? Fala tudo de moças bonitas, top models. Hoje eu vou mostrar os meninos. Alvoroço geral. Aí tem também um calzone, uma coisa maravilhosa. Uma pizza recheada dobrada com ravioli. Olha que maravilha. Aí foguetinho do louro com direito a videogame. Que horas, hein? Depois do vídeo show. Quer saber o meu segredo para manter a forma? Eu tomo Coscarc todos os dias. Coscarc emagrece, combate a flacidez e a celulite, é digestivo e diurético. Coscarc cuida do meu corpo e da minha pele. É 100% natural, feito com ervas e algas marinhas. Não é à toa que Coscarc é o emagrecedor mais vendido do Brasil. Agora que você já sabe, não esqueça. Tome Coscarc. Coscarc. Esse emagrece mesmo. Palavra de Paula Burlamaqui. Acima, pra baixo. Acima, pra baixo. Eita, esquerda, direita, esquerda. Parabéns, ótimo, isso aí. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Direita, esquerda, é isso aí. Depois da escovação, não pode esquecer. Pra cima, pra baixo. No combate às cáries, prevenção é tudo. Consulte o seu dentista regularmente e pratique o Cepacol diariamente. Talento da Garoto. Muito chocolate ao leite. E muito, muito recheio. Convivendo na mais perfeita harmonia. Como será que eles conseguem
Chocolate. Mais recheio. Não, mas chocolate. Largue minha mão. Recheio. Não, chocolate. Claro que não. Falta recheio. Não, chocolate. Recheio. Chocolate. Recheio. Chocolate. Recheio. Como será que eles conseguem? Talento, o chocolate cheio. Muito cheio de recheio. Bem, esse gráfico mostra que a maioria das pessoas acha que os classificados da Folha são os mais eficientes. Esse outro gráfico mostra que a maioria também acha a Folha o jornal mais importante em classificados. Então por que, que tem gente que ainda prefere anunciar em outro jornal? Bom, algumas pessoas não gostam daquela esmagação toda na propaganda. Acham meio violento. Então a culpa é do rato. É, a culpa é do rato. Como é que é? Pega! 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 Classificados Folha. Eficiência esmagadora. Pega, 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 pega! É linha direta. Palmas para quem lembrou do Doutor Zero. Titular dos pesadelos da gurizada da década de 70. O vídeo show volta já já. Descubra Hopi Hari, o país mais divertido do mundo. Ônibus especiais de São Paulo para Hopi Hari. E de Hopi Hari de volta para São Paulo. Informe-se. Mais. O que você tá fazendo com as coisas do homem? Você que tá menino, hein? Vai com calma, tá? Vamos. Tá louco? Eu. Mais. Vem aí o Guia Mais. O jeito mais rápido, mais prático e mais eficiente de procurar por produtos e serviços. Guia Mais. Pra você procurar menos e achar mais. Isso aqui não te serve, não? Eva Vilma e Eunice Munhoz em Madame, uma coprodução luso-brasileira. De 6 a 16 de julho, no Teatro Sesc Vila Mariana. Criança também tem o seu estilo e seu capricho. Criança como a gente, de repente vira bicho. Estilo lagartixa que se arrasta rapidinho, mas logo um bebê espicha e entra no estilo gatinho. Galhada sem parar, este é o estilo hiena. E o estilo passarinho faz um bico que a gente morre de pena. Estilo do canguru pula em cima do sofá. E o estilo bicho preguiça quase parando de tão devagar. Leão, papagaio ou esquilo, a riachuelo faz o seu estilo. Isto é um bundão. Isto é um bundão.com. Ele vai passar as férias dia e noite sem sair de casa, navegando no computador. Chega de chat, chega de chatice. Levante da cadeira e venha para as férias.com do Play Center. Com duas novas atrações. Com um novo mixer, com um novo Zero D. Com um preço especial. Não perca as férias.com do Play Center. Com diversão, com preço especial, sem tédio, sem bundão. Play Center, diversão e ponto. Nesta quinta, fim de linha para o homem que torturava as suas namoradas e estava sendo caçado pela polícia há um ano. Neivaldo Franco, conhecido como psicopata de Juiz de Fora, foi capturado em São Paulo. A prisão e a entrevista com o acusado, você vai ver nesta quinta, depois de Laços de Família, em Linha Direta. Esta é para Monique Evans, Ivo Pitangui e Petrônio Gontijo. O Poetinha é presença obrigatória no repertório de grandes nomes da música popular brasileira. Os melhores intérpretes de Vinícius de Moraes soltam a voz no video show. Marcava o compasso dos sambas que Vinícius assinava em suas parcerias. Ele fazia do ritmo uma deliciosa crônica da vida carioca. Em 1962, o Poetinha e Antônio Carlos Jobim mudaram o tom. E numa declaração quase que intimista, marcaram época com uma bossa diferente. Tristeza, melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Every now and then in popular music, a new beat comes along, and suddenly it's what people want to listen to. It's happening now with a special kind of music called bossa nova.
tem uma música que eu acho que o Tom não lembra mais. É. Tom, e se você fizesse agora uma canção que possa nos dizer, contar o que é o amor? Tom, olha, Joãozinho, eu não saberia sem Vinícius pra fazer a poesia. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela, menina que vem, que passa num doce balanço, caminho do mar. A bossa nova virou febre, contagiou meio mundo e globalizou a Garota de Ipanema, ganhando 4 prêmios Grammy, centenas de regravações e outras tantas releituras. Definitivamente, a garota mais cantada do pedaço. O mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Eu passava aqui nessa rua e eu soube depois pelo Tom que ele quis dizer pro Vinícius: Vinícius, você precisa conhecer uma moça que eu estou aqui admirando. Quando eu passei em frente ao bar, eles então falaram: olha, é ela, é ela. Aí o Tom ficou: olha, tá vendo? Não sei o que, eles ficaram todos entusiasmados. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu assado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. E amanhã... É uma vez um poetinha. Vinícius embarca no mundo infantil. Ontem terminou o evento de moda mais concorrido da cidade de São Paulo. Entre modelitos modernos, arrojados, vanguardistas, estrelas de todas as grandezas dentro e fora da passarela. Do país agitou São Paulo e bota agito nisso. Esse ano foi um recorde de pessoas famosas na passarela. A gente até se pergunta, será que as pessoas estão aqui para ver as tendências da moda ou para ficar olhando as celebridades na passarela, hein? Eu acho que as pessoas vêm ver as duas coisas. Tem pessoas que vêm para trabalhar e para ver a tendência, que é o caso de quem está cobrindo o evento. E tem gente que vem só para fazer uma tonteação. Depois de 7 anos longe das passarelas, a rainha dos baixinhos arrasou. Xuxa, deixa eu contar, mas que coisa que foi, hein? Que domínio, hein? Jura, tá chuca? Eu achei. Menina, ela entrou e eu gostei daquela virada que você deu, que foi... Você olhou pros fotógrafos, foi demais, hein? Eu acho que ela gosta de mim, gente. Foi sim. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu ouvi uma pessoa assim, quando eu entrei, né? Era uma roupa preta, transparente. O cara falou: nossa, de quem são esses peitos aí? Xuxa! Que eles viram lá pra baixo. Eu falei: é, beleza. Se você achou legal a presença da rainha dos baixinhos na passarela, imagina só o buchicho que foi a passagem da super, mega, hiper, top model Gisele Bündchen por aqui. Gisele participou de uma apresentação com Carlinhos Brown. A supermodelo divide a passarela numa boa com gente que não é da sua praia. Qualquer pessoa que apresenta a roupa pode ser um modelo, pode ser um ator, pode ser um cantor, entendeu? Eu acho que quem... O negócio é apresentar a roupa de uma maneira correta. E se eles sabem fazer isso, por que não? Ok, mulheres, vocês não precisam ficar nervosas à beira de um ataque de nervos, porque tem pra todo mundo. Afinal, os pés masculinos mais bacanas do universo também passaram por aqui. Não preciso nem dizer de quem são, né? Você já sabe.
Essa não é a novela das oito. Você continua assistindo uma matéria sobre desfile de moda no Video Show. Você acha que as pessoas vêm assistir o desfile ou as pessoas vêm ver as pessoas famosas que estão na plateia e na passarela? A maioria do grande público mesmo vem a gente famosa. Então você veio ver a tendência, né? Sim, com certeza vem a tendência. Aproveita e vai ver também o Zulu de tanguinha, né? Com certeza. Ah, vai ver a tendência do Zulu, né? Claro. Vamos ver o que o Zulu acha desse desfile de gente famosa nas passarelas. Eu acho muito bom, é um ponto muito positivo para o evento, que atrai outro tipo de atenção de pessoas que estão mais interessadas em ver aquela personalidade desempenhando, de repente, um desfile. Eu sou um modelo, nasci para ser modelo e vou continuar sendo modelo até esse público maravilhoso feminino me mandar embora, me dar cartão vermelho. Se o Zulu continuar com esse físico todo, vai demorar para receber um cartão vermelho da mulherada. O gatíssimo Reinaldo Giannichini está fazendo o maior sucesso em Laços de Família. Apesar de ter experiência nas passarelas, dessa vez vai ser diferente. Faço desfile há 8 anos e é a primeira vez que eu estou fazendo como Reinaldo Giannichini, porque até então eu passei batido e nunca fiquei nervoso, e dessa vez eu estou muito nervoso, porque a gente não tem muito o que se apoiar, né? Quer dizer, é o Reinaldo Giannichini que eles estão esperando para entrar na passarela, e aí eu não sei como vai ser. Você conheceu o seu gato aqui, é? Foi, ano passado eu tava aqui assistindo os desfiles, o Edilson falou, ai, preciso te apresentar um amigo, e apresentou o Rodrigo, já tem um ano que nós estamos em Laos. É isso aí, hoje em dia, no mundo da moda, a gente encontra de tudo, famosos, modelos, fotógrafos, curiosos, quem sabe nos próximos desfiles você não pode encontrar o seu amor. Atenção, meninas e senhoras assanhadas, vídeos cassetes apostos. Nós flagramos Humberto Martins em trajes sumaríssimos da novela Uga Uga. Pronto? Olha aí, dedo no rec, foi! Quanto menos trapinhos sobre esse corpite sarado, melhor. Os músculos de Humberto Martins têm que ficar à vontade, livres para fazer voar a nossa imaginação. Esse tal de berinjela, da beterraba, seja lá o que for, esse cara tem pinta de ser maior cafajeste. Mas é assim que a gente gosta. E para nossa sorte, quando o assunto é expressão corporal, há cenas em Uga Uga que são mais favoráveis que outras. Digamos que a carga dramática fica mais à mostra. Dá um jeitinho, só tirar a cueca e ir pra braço. Tá aí, cueca é acessório dispensável. Se fosse pelo bem de todas e felicidade geral da nação, Humberto bem que podia abolir a ditacuja. Tudo pela arte, é isso aí, tem que fazer. E aí, minha senhora, tá gostando? Uma perfeição, uma perfeição. Na TV, o papel de machão atlético cai bem ao apetitoso rapaz, mas quando são as roupas dele que caem pelo chão... Caramba! Quê? Na vida real, Humbertão já se despiu de todo e qualquer preconceito nas páginas de uma revista. O êxtase foi coletivo. Não nos recuperamos até hoje, tanto borogodó. Amanhã no Video Show, da sua rua é de quem chegar primeiro. A primeira vez um personagem nunca esquece. E a banda Jota Quest em estúdio. E a gente termina o programa de hoje com uma citação de Antoine de Saint-Exupéry, um escritor francês, autor de O Pequeno Príncipe, Terra dos Homens, entre outros clássicos. Ele diz o seguinte: amar não é olhar-se um ao outro, é olhar juntos na mesma direção. Vocês ficam com muito amor e com Ana Maria Braga. Um beijo muito carinhoso, fiquem com Deus e até amanhã. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu avançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já te passar. Ooh, but I watch her so sad.